to construct a universe teeming with imperfection, misery, sin. Among the scholars of both heaven and hell, this query is known as the Riddle of Sorrows. If sin is itself a part of the grand design, is not sin, then, by definition, divine? A question for the sages. The one particularly restless bunch kept a robust relationship to the topic. The Nephilim. Spawn of angels and demons. Warriors, relentless, unstoppable. Blood mad. Until they were betrayed by four of their own. War, death, fury, and strife. The four horsemen of the apocalypse. Inconceivable power was bestowed upon the traitors by those sworn to maintain symmetry twixt order and chaos. The Charred Council. Bear witness as the Council holds court to end the Nephilim War in the name of balance. This is the new pact. War. Worldwide fire. You are the Juggernaut of all pain. Death, dark soul of eternity. You are the deepest decay. You are empty life. Strife, endless spirit of timeless unrest. You are all that is unsettled in the hearts of that which lives and breathes. And finally, fury. Terrible engine of rage. You are the machine that... Are we to waste our time on ceremony, or are we to fight? Step forward and recognize, horseman. You are the most impatient of your kin. The least predictable, dancing on the edge of your own reality. Your brothers understand the undertaking set before them. But do you? Still talking! Shall I have Death fetch us some tea, or can we get on with it? Fury, your role in this story is yet to be written. I wonder, will you light the flame of creation anew, or stomp out the embers for good? Dreams more thrilling than reality. Had I known the new pact would be so exciting, I would have let war separate my head from my neck then and there. Is it possible to die of boredom? Rampage. Bored as I am, perhaps I'm just lazy. If I didn't love you so much, I'd kill you just for something to do. The call? Finally. Please, please, please tell me you're a planet of demons that needs slaying. Or two. War. What pathetic fate have you brought upon yourself, brother? Watch your tongue. I may be least favored of all the horsemen, but my tongue never found me chained to a rock like some dog. Fury, approach us. I take it there is a mess that needs tending to. Though you jest, you speak true. War has broken his vows to this council, and shattered the Seventh Seal. The Apocalypse. Why would he... We know not. Yet. As we speak, Earth falls beneath the spears of Heaven and the hammers of Hell. So the horsemen are to ride.
While the Charred Council seeks to understand how and why the traitor war has committed this abominable act, there is a matter that requires delicate attention. You should have called Strife. He's the delicate one. The seven deadly sins have been released. By whom, we cannot say. But the seven roam the earth, free of our prison. The balance between order and chaos is already in jeopardy. The seven cannot be left unchecked. War is in chains. Death is missing. Strife attends to other matters. The last time you faced the sins, it required all four of you. I can handle those fools in my sleep. But when this task is complete, I demand that you grant me my rightful place leading the horsemen. If you would trade obedience for a title, so be it. But never make a demand upon us, horsemen. You depart immediately. Greetings, Miss Fury. I must admit, this is a fortuitous fate. A watcher? You doubt my allegiance? Please, be not cross. I am such an admirer. Scratch that. I'm a fan. You are the horseman. The only one that matters. Enough! I will allow you to accompany me. Just stay out of my way. I will be as unto a shadow. Steadfast. Silent. More silence! Go! Seek out the place called Haven. Your quest for the Seven Deadly begins there. Fury, wait. I... Whatever has passed between us, search your heart. You cannot believe I am guilty of these crimes. Something is wrong with the universe. Be vigilant, Fury. Forces conspire against us. Heed my word! Você ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil, em Gileo que vos fala. E hoje vocês me acompanham no meu primeiro vídeo sobre o jogo Darksiders 3. E os inimigos caídos liberarão Lurchers de almas ao morrer. Tem os azuis que dão dinheiro, os verdes que restauram o descanso de Nephilim. E os amarelos que repõem o medidor de fúria. Então são os Lurchers de almas que serão liberados toda vez que eu derrotar os inimigos, e nós teremos eles em três cores: azuis, verdes e os amarelos, cada um tendo uma função, como vocês viram aí. Eu estava muito ansioso por Darksiders 3. Já temos aí de cara uma grata surpresa, porque eu não esperava que o jogo fosse legendado em português do Brasil. O jogo tá tudo legendado em português do Brasil. Tudo bem que a legenda é minúscula, até esse momento não dá pra aumentar o tamanho de legenda, talvez venha uma atualização depois que adicione essa função, mas por enquanto não dá pra alterar o tamanho de legenda. É uma coisa que o pessoal tem que mudar aí, é um conceito que já é relativamente antigo nos jogos, porque os jogadores de videogame envelheceram, os jogadores têm, a média dos jogadores na maioria dos países tem mais de 30 anos, e o pessoal tem uma certa dificuldade pra ver, você tem que ter opção aí de aumentar a legenda. Mas legal que o jogo, opa, pequeno fragmento de cura, legal, ali no canto inferior esquerdo, eu posso mudar esses cristais que eu pego usando o D-pad pra mudar entre uma coisa ou outra. Achei interessante aí que a Fúria tem o olho de Tandera no peito. Vocês perceberam que a Fúria no peito ali carrega o olho de Tandera? Muito parecido com o olho de Tandera dos Thundercats. Você que não conhece Thundercats, é um crime. Assista Thundercats, que é muito legal. Haven. A haven for what, vermin? Humans, mistress. Adorable.
build a house of sticks during the end of the world. Where exactly do we go from here, Watcher? I know not but what the Council commands, Mistress. The quest for the Seven begins here. Envy. Mine! Humans, Haven, everything here! Mine! Move on, horsemen, or ye be mine too! I'm on a mission. Protecting humans? Humans think creation favors them. They are apes, crawling through dirt. Quite the grudge you're carrying. What they have, I will take. When they have nothing left, they will be my playthings until they break. You cannot stop me! Oh, I don't want to. Humanity is tragically overrated. I am not here for them. I'm all yours. No! E Laia, vamos enfrentar a inveja. Nesse jogo, nós vamos enfrentar os sete pecados capitais. Aliás, uma coisa que eu gosto muito em Darksiders é a narrativa. A narrativa, a história é muito boa. Eu joguei o Darksiders 2, joguei todos, zerei, tem vários vídeos aqui no canal do Darksiders 2, tem inclusive da versão definitiva do Darksiders 2, que foi remasterizada para Xbox One e PlayStation 4. Eu tenho o Darksiders 2 e 1, tem vídeo aqui no canal do 2 e do 1, mas o 2 eu joguei todo, o 1 eu não tive tempo de jogar ainda. O 2 eu joguei na época do lançamento, ainda no Xbox 360, gostei demais, a narrativa é espetacular. O jogo foi uma experiência. Tem jogo que, assim como filme, é um entretenimento. Tem jogo que, como filme, tem filme que se assiste é um entretenimento. Mas tem jogo que, assim como filme, é mais do que entretenimento. Que, na verdade, muda às vezes até a tua vida, é uma experiência. Tem jogo que, além de entretenimento, é uma experiência. Assim como foi Matrix na minha vida. O filme Matrix na minha vida foi uma experiência na minha vida. E Darksiders 2... foi uma experiência na minha vida também, eu gostei demais. A narrativa é muito boa. Que é isso? Pressione para restaurar a saúde, o de pé de pra cima para restaurar a saúde, quando o descanso de Nephilim for seu consumível ativo. O item recarregará ao absorver lurchers de almas verdes dos inimigos caídos. Pressione de bad para baixo para selecionar rapidamente o descanso de Nephilim. Legal. Então, se eu estiver perdendo vida, eu aciono aqui, eu quebro um cristalzinho e eu recupero a minha vida. Eu recupero esse cristal também com as almas verdes que eu consegui aí dos inimigos. Então, nós estamos jogando aqui com a cólera. No primeiro jogo, nós jogamos com a guerra. No segundo jogo, nós jogamos com a morte. Aqui, nós estamos jogando... estamos jogando com a cólera. You're not good enough to face. Achei que ela ia falar mais alguma coisa, não falou nada. A cólera, o nome em inglês é fúria. Fury, eles traduziram como cólera para português. Os conceitos dos quatro cavaleiros do Apocalipse em inglês é diferente dos em português. Em português, na minha opinião, faz mais sentido. Os quatro cavaleiros do Apocalipse em português, na minha opinião, faz mais sentido. Eu também não sou um grande estudioso da Bíblia para fazer uma análise tão técnica disso, mas em português nós temos a peste, a guerra, a fome e a morte. Nós jogamos já com a morte e jogamos já com a guerra. No primeiro jogo com a guerra, no segundo jogo com a morte. Gostei muito do personagem da morte, é um personagem muito carismático, apesar de ser a morte é muito carismática no Darksiders 2. Pretty. Come and get it. Ah, that's mine! Mistress, not to be a bother. But weren't you supposed to catch Envy? I did.
This talisman. It's a vessel. Envy used it to hold energies from the rest of the Seven. It will make a fitting prison for the others once their physical forms have been broken. If I may, there is a... well, a sort of hum emanating from the talisman. That glow... will indicate when one of the Seven is nearby. I know. So wise. You are all that the Council promised, Mistress. I'm beginning to enjoy the sound of your voice, Watcher. O Talismã do Pecado guiará você até os pecados capitais. Ele é exibido na parte superior da tela e leva você até o pecado mais próximo. A caveirinha indica o pecado mais próximo e o pontinho branco ali indica os demais pecados possíveis de serem acessados. Esse é o Talismã do Pecado. No Darksider 2, a Morte também carregava um talismã. Um talismã até, de certa forma, parecido como esse. Gostei, legal, muito bonito o jogo. A jogabilidade tá bem interessante, parecido com Darksiders 2. Algumas pessoas estavam reclamando. Opa, cristais de Lusher. Ah, aqui tem espíritos cristalizados que eu posso pegar no inventário. Então algumas pessoas estavam reclamando que o jogo tava muito difícil, tava parecido com Dark Souls. E não tá não, tá? Não tá não. Não tá tão... tá mantendo a jogabilidade de Darksiders que a gente já tinha visto. O jogo tem uma certa dificuldade, eu tô jogando no nível normal, além desse nível que eu tô, tem mais dois níveis, tem um nível difícil e um muito difícil, se você quiser um altíssimo nível de dificuldade, mas no nível normal, o jogo, ele equilibra, ele consegue fazer um ele tem um mecanismo que faz o jogo ficar equilibrado pra qualquer tipo de pessoa. Pelo que eu entendi, eu ainda preciso testar isso, é claro, mas que eu entendi, pelo que eu entendi, se você morrer em algum momento aqui, o que que vai acontecer? I would be remiss in my duties if I didn't point out that even with the talisman, locating the other deadly sins will prove a challenge. Finding Envy was easy enough. That was a gift. One I would not count on receiving twice. Envy was also, by far, the weakest of the deadly sins. Anything else to add? Only what I assume you already know. The armies of both Heaven and Hell have cordoned off the world of man into various areas of influence. Look around us. The upheaval we have seen is the very personification of the struggle between order and chaos. You have set for yourself an unenviable task, given these environs. That's what makes it fun. The other sins are hiding across this shattered world. They strike at angels and demons alike in their own selfish bids for power. Their hubris will lead me right to them. Perhaps, but you will need assistance. Whatever I need, I will take, Watcher. Olha que legal, parece muito no início aqui o Darksiders 1, que você tá jogando mais no mundo dos homens. No Darksiders 2 você joga mais no mundo de fantasia, então esse aqui tá lembrando bastante aqui de começo o Darksiders 1. Então, como eu estava falando pra vocês, se eu estiver achando muito difícil e eu morrer, o que que vai acontecer aqui? Quando eu morrer, eu vou voltar do último checkpoint e eu vou matar mais pessoas e vou pegar mais almas. Só que as almas que eu já tinha pego antes de morrer, pelo jeito eu não perco. Então quem morre mais, tem mais almas. Lembrando que isso é um jogo de ação e aventura em terceira pessoa com fortes elementos de RPG. Então você vai ter que subir de nível e para isso você vai precisar das almas azuis para você subir de nível. Lembrando que você tem a barra verde, que você enche com almas verdes, que é a sua vida. A barra vermelha ali, que é a sua fúria, que você enche ali com as almas amarelas ou laranjas. E as barras azuis vai servir, por exemplo, para você adquirir upgrades, para você adquirir melhorias. Então se uma parte do jogo tiver difícil, você vai morrer, pega mais almas, morre de novo, pega mais almas, então você vai subindo de nível e vai ficando mais fácil pra você. Então o jogo ele cria um mecanismo que ele vai se adaptando pra dificuldade, pro nível de jogo de cada jogador. Então no final das contas, você pode morrer um pouco mais ou morrer um pouco menos, mas não vai ser impossível pra ninguém. Então tinha muita gente reclamando, gente falando, ah, eu não gostei do jogo, nem que não gostou, gente que nem pegou o jogo, mas ouviu alguém falando que tava parecendo Dark Souls, ah, então não vou pegar, porque eu acho Dark Souls muito impossível e tal, você morre um milhão de vezes e eu não gosto de jogo assim. Esse jogo não está assim, pode ficar tranquilo, pelo menos por enquanto, né, pelo menos por enquanto
ele não está assim. Ele tem esse mecanismo que você pode evoluir com as almas, então se você morrer mais, você pega mais almas e você não vai ter problemas. Uma coisa que eu estou achando muito legal, que é sempre muito legal, é a questão da narrativa que eu falo pra vocês. Vocês viram a história que o jogo começou, todo legendado em português, do Brasil, falando da maldade, dos pecados. Essa história de você ir atrás dos sete pecados capitais, eu achei um barato. Achei muito legal. Então o jogo acabou... O jogo começou falando justamente desses pecados e da maldade. Se a maldade e os pecados foram criadas pelo Criador, ou seja, criadas por Deus, então mesmo a maldade e o pecado são divinos. E se a maldade e o pecado são divinos, eles também têm que ser cultuados e também têm que ser venerados. Você concorda com isso, Léo? Obviamente não. Mas o que eu aprendi na minha vida? Que o mal sempre tem uma boa narrativa. O mal sempre tem uma boa narrativa, é tipo esquerdista, tudo que eles fazem só vai ferrar a vida das pessoas, mas eles têm uma boa narrativa, por isso que existe aquela frase famosa que diz, de boas intenções o inferno está cheio, não existe essa frase famosa? Eita nós, tem um paredão aqui diferente, ah, porque eu vou evoluir muito nesse jogo, no começo aqui eu não tenho nada, mas eu vou evoluir muito nesse jogo e eu vou adquirir um poder que vai me permitir passar por essa parede, eu vou ganhar muitos poderes no decorrer desse jogo, como eu ganhei muitos poderes no Darksiders 2, tem meus vídeos aqui no canal, dá uma olhada, vale a pena olhar Darksiders 2 também. O que aconteceu nessa história? Tudo começa obviamente com Darksiders 1, porque os quatro cavaleiros do Apocalipse, os quatro cavaleiros do Apocalipse ficam esperando lá a trombeta ser tocada quando eles vão ser chamados, né, pra promover aí o Apocalipse, pra trazer o Apocalipse na Terra. Então diz, pelo menos isso foi uma visão profética que teve o apóstolo João, isso tá constando no livro das revelações, ou livro Apocalipse, que é a última parte lá da Bíblia, e diz que o apóstolo João diz que viu Deus. Ele viu Deus e Deus tinha um pergaminho na mão com sete selos. E aí Jesus, o Cordeiro de Deus, Jesus foi lá e pegou aquele pergaminho e tirou o primeiro selo. Quando ele tirou o primeiro selo, ele sumonou, ele fez surgir o primeiro cavaleiro do Apocalipse. A cada nova trombeta, um novo cavaleiro do Apocalipse vai aparecendo. Ou seja, Jesus que veio para nos salvar, para nos limpar de todos os nossos pecados, é ele também que vai trazer a nossa morte, de acordo com a visão do apóstolo João, né? Ele que vai limpar o mundo. There are human survivors. Not my concern. Pequeno fragmento de cura, que beleza. Bom, então o que aconteceu aqui? Os quatro cavaleiros de Apocalipse, eles estão lá também para trazer o equilíbrio. Eles fazem parte do equilíbrio. Olha que isso, que louco. That tree. It's impressive. But is it just me, or is it out of place here? It is a maker tree. Most likely we will find refuge there. Então, continuando a história. A guerra tava lá, de boa, não sei o que, e ela ouviu a trombeta. Quando ela ouviu a trombeta, era o sinal. Ele ficou a vida dele toda esperando essa trombeta ser tocada. Ele ouviu a trombeta, era o sinal, e ele foi, ele trouxe a guerra para o mundo, ele iniciou o apocalipse. Ele acabou com o mundo, acabou com os humanos e tal. No segundo jogo, a morte tenta resolver isso aí. Só que a trombeta não tinha sido tocada. Por isso que a guerra, ela foi aprisionada. Por isso que a guerra tá sendo punida, foi aprisionada. Porque todos estão considerando ele um traidor. Mas ele não é um traidor, ele ouviu mesmo. Pelo que eu entendi da história até agora, ele não é um traidor. A história não acabou ainda. Ele não é um traidor, ele ouviu a trombeta mesmo. Então a guerra simplesmente cumpriu a sua função. Ela veio trazer o apocalipse pra Terra. Depois a morte, opa! Aren't we making a mighty ruckus? Says the demon who announces his ambush. Ah, it was not my intention to do battle, horseman. Well, such a passionate little thing, aren't we? Do not test my patience. Very well. War is too hazardous an occupation for myself, horseman. I am here in the name of blind capitalism. I am Volgrim, merchant of the damned, a trader who deals in souls for profit. Even in the face of the apocalypse, one must endeavor to earn a living. And whose souls do you trade in? Angel, demon, or even human. All souls have value to me. I've seen the trail of bodies you've left in your wake. What would I require from you? That depends.
What are your needs? Information. The seven deadly sins. Whispers on the wind say that the fabled horsemen are but pawns in a larger game. Victims of a grand setup. What do you know? I know that the first one's free. Call for me if you have souls to trade, and perhaps you will consider my wares valuable. Pedestal do Vulgrim. Cólera poderá fornecer a Vulgrim as almas coletadas para receber pontos de atributo. Os pontos de atributo poderão ser usados no menu de personagem de Cólera ao pressionar a telinha aqui do PlayStation 4. Vulgrim permitiu seu acesso aos buracos de serpente. Essa antiga rede de passagens percorre o mundo todo e vai além. Isso permite viagens rápidas entre os pedestais, ou seja, liga o mundo todo e vai além, ou seja, outros mundos também. O Vulgrim estava no jogo anterior, no Darksiders 2, eles falam aqui dos buracos de serpente. É uma brincadeira também com uma analogia, uma relação com buracos de minhoca. Então, como se eu tivesse portais aqui de buracos de minhoca. Então, agora eu posso fornecer almas pra ele, pra subir de vida, ou posso vender e comprar itens. Isso tinha no Darksiders 2 também, olha aí. Subi de nível, fui pra nível 2, e aí eu uso esse ponto que eu ganho no nível 2 da maneira que eu quiser. Subir de nível só não adianta nada. Eu tenho que pegar esse ponto e utilizar depois. Então, só pra terminar, a guerra, ela foi iniciar o apocalipse, porque ela ouviu a trombeta, mas enganaram ela, ela foi enganada. Então, depois, no segundo jogo, a morte vem pra tentar restaurar o equilíbrio, porque o equilíbrio foi perturbado, porque o apocalipse foi trazido antes do tempo. Então, a morte veio pra trazer o equilíbrio e veio também pra limpar o nome do seu irmão. E, pelo jeito, a cólera aqui, que é a fúria, ela não tá querendo saber de nada disso. Porque a cólera, dos quatro cavaleiros do apocalipse, a cólera é a mais instável e a mais previsível. É aqui que eu subo de nível, ok? Eu posso subir meu nível na saúde, usar meu ponto pra saúde, pra força ou pra arcano. Você ganha, quando você faz isso pela primeira vez, você ganha troféu. Aqui, ou pra fazer um negócio aí, eu tirei as mensagens de troféu e esqueci de colocar. Eu vou colocar de novo. Aliás, quando você enfrenta inveja e vence a inveja, você ganha um troféu, verde de inveja. Porque você tem muito esse termo em inglês, né? Esse verde de inveja, isso é um termo muito usado em inglês. Associar a cor verde à inveja, isso não é tanto associado no Brasil. Mas nos Estados Unidos eles associam bastante. Olha a armadura base, foi criada nos primórdios das cruzadas Neflings. Ela é prática, é efetiva, é resistente, uma armadura digna dos quatro. Legal, né? Então tem esses troféus aí que você vai ganhar, o do verde de inveja, e quando você sobe de nível aqui pela primeira vez, você também ganha um troféu. Bom, pelo jeito, a cólera aí, ela não tá preocupada com os seus irmãos. O Guerra, ele foi fazer a sua função, ele tá preocupado com o que ele fez. A Morte tentou restaurar o equilíbrio, só que a Fúria, o que que ela quer? A Fúria, ela só vai atrás dos sete pecados capitais aqui. Lembrando que os sete pecados capitais são soberba, avareza, luxúria, inveja, gula, ira e preguiça. É, já enfrentei a inveja, que é a mais fraca aí dos sete pecados capitais. Então eu vou ter que ir atrás desses sete pecados capitais, e a Cólera só vai fazer isso porque ela quer o poder. Ela quer liderar os quatro cavaleiros do apocalipse, só isso que ela vai fazer. Deixa eu voltar aqui só pra ver se reaparecem inimigos. Porque se reaparecerem os inimigos que estavam aqui quando eu passei, eu posso ir ganhando almas aqui a vida toda e ficar subindo de nível aí o quanto eu quiser. Não, mas pelo jeito eles não aparecem. Então pra você subir mais de nível mesmo, mais do que o jogo te proporciona a princípio, você teria que morrer. Então você pode morrer, pegar mais almas, morrer, pegar mais almas, morrer, pegar mais almas e subir um pouco mais de nível pro jogo ficar um pouco mais fácil. Vocês viram que tinha um negócio azul ali na parede que provavelmente eu vou poder interagir mais pra frente. Por enquanto eu não posso interagir, mas provavelmente mais pra frente, conforme eu vou avançar no jogo aqui, eu vou poder interagir com aquele negócio. Sobe aí, minha filha. Vulgrim and his demon tongue. They live to confound and feed of the scraps of a world they helped destroy. Indeed they do. But despite his thirst for souls, Vulgrim may be a useful tool on this journey. Muito legal, hein? Bom, eu vou terminar esse vídeo por aqui. Ainda tem muito, muita, muita coisa pra falar sobre esse jogo. Vocês não têm noção, tem muita história que a gente pode abordar sobre esse jogo. Quiser ver mais vídeos, deixa seu like, claro, deixa seu comentário que eu leio todos. E não esqueça de compartilhar esse vídeo. Colabora com o trabalho do canal que você acha informativo, trabalho que você acha bacana, inteligente, informativo. Compartilha esse vídeo pra você colaborar aqui
com o trabalho do canal. Então é isso aí, meus amigos, que eu queria mostrar hoje pra vocês. Hoje eu vou ficando por aqui, desejando um ótimo dia a todos e até o próximo vídeo. Olha que bonito que ficou a cólera, né? Infelizmente eu não tenho mais pontos, eu queria aumentar também ali o arcano. Não vai dar pra aumentar, infelizmente. Beleza, esse é o que eu tenho aqui, eu gostei muito do olho de Tandera no peito dela. Eu espero que eu consiga outras armaduras. E aqui, só pra quem quiser saber, eu vou deixar aqui os comandos, ok? Olha aí o olho de Tandera no peito. Que peitos, aliás, hein? Siliconada. No peito da cólera. Então é isso aí, meus amigos. Vou ficando por aqui, desejando um ótimo dia a todos. E até o próximo vídeo. Valeu, até mais. Fui!